Fala aí galera, aqui quem fala é o Alefão. E caso você queira acompanhar mais vídeos como esse, se inscreva no canal, ative o sininho para receber notificações. Lembrando que eu também faço live lá na Twitch, beleza? Qualquer coisa, o link tá na descrição do vídeo. Valeu! O comentarista Caio Ribeiro tá aqui ao meu lado na cabine. É jogo de campeonato, hoje temos mais uma batalha pelos três pontos. Está chegando a hora, é daqui a pouquinho que a bola rola. Vamos ver o que, os treinadores prepararam para o jogo de hoje. Eu estou na expectativa de uma grande partida, super ofensiva. Eu espero um jogo movimentado para quem veio assistir aqui no estádio. Escalação na tela. Daqui a pouco a bola rola. O esquema tático é o 4-3-3, com um atacante centralizado e dois pontas abertos, Caio? É isso, vão explorar mais as laterais e tentar transição em velocidade para o ataque. Esses pontas precisam dar o primeiro combate e abrir espaço lá na frente. Muita pressão na bola pelo campo todo, forçando o erro do adversário. Geralmente é assim, Caio. E acho que eles não têm que mudar agora. É o que indica a escalação e o que vem dando certo na equipe. Se segura a segurança, apita o árbitro, a bola rola, vamos nessa! E na expectativa para que seja um grande jogo. Por cima, atenção, vem perigo! Para desempatar, atenção! Veio tranquila, sai e fica com ela. Entregou a paçoca no lance. Conduz bem já no campo inimigo. Mantém a posse. Segue buscando o espaço. É pênalti. Pode colocar na marca fatal. É para passar à frente. Tem que fazer. Jogada imprudente, o árbitro deixa por isso mesmo. Pelo jeito, o árbitro entendeu que o pênalti já era de bom tamanho. Pra mim, não. Pra mim, era lance pra cartão, sim. Olha. A bola passa pra fora, sobre o travessão, pertinho, Caio. Pegou muito embaixo da bola, Villani. Ele tentou dificultar a defesa, mas acabou exagerando. Por cima, pode levar perigo. Ele protege, tem pressão. Prende a bola, procura a jogada. Chega bem para mandar o cruzamento para longe. Olha só, no replay, ô goleirão, passou perigo. Bateu por cima na área. Manda o cruzamento para longe.
Tenta proteger a bola. O time toca bem a bola, vai mantendo a posse. A bola desviou, sai, escanteio marcado, pressão. Escanteio cobrado na área. Impedimento marcado, lance complicado, apertado, estava próximo. O passe saiu atrasado e ele acabou ficando impedido por muito pouco, Vilani. O Bandeira estava atento no lance. Bola volta para eles. Porta fechada, não tem outro jeito, tem que tocar. Procura um espaço ainda para jogar. Rebate o goleiro, atenção, tem sobra. Se assusta com a pressão da marcação, vai mal no domínio. A bola roda, roda de pé em pé com qualidade. Jogou na primeira trave. Tira, corta o cruzamento, afasta o perigo. Vão se aproximando da área. Cruzou, quem é que chega? Não deu em nada esse ataque. Mandou pelo alto, vem perigo. Tem espaço pela lateral. Cruzou, no meio da área. Gol! A emoção maior do futebol, placar aberto. Eles encaixaram um contra-ataque muito rápido, a defesa estava desarrumada. E o cabeceio foi muito bem executado. Uma testada firme para o gol. Daí a repetição de novo, agora por outro ângulo. O time toca, quem tem a bola, duas, três opções para passe, eles vão de pé em pé. A defesa leva a melhor no cruzamento. Olha só, de novo a EA Sports mostra para você o gol que vai dando a vitória parcial. Cabeçada no meio a queima-roupa, Vilani. A distância do gol dificultou demais a defesa. Lá vem o escanteio na área. Afasta o perigo, tira o cruzamento. Tenta sair, mas está pressionado. Tava de olho, deu bote, se antecipa e corta. Mas pode ser bom. Agora, para deixar tudo igual. Gol! Tá tudo
tá aí o replay. Jogada de linha de fundo com uma linda bola cruzada para trás. E a finalização não saiu das melhores. Ele quase furou a bola, mas o gol saiu. Tenta pelo lado. Tem campo, vai conduzindo. Cruzamento interceptado, para na marcação. Pegou mal na bola. Cruzamento direto pela linha de fundo, é tiro de meta. Pegou de chapa e mandou no cantinho direito. Dali de dentro da área é indefensável. Defesa congestionada, o remédio é tocar a bola de pé em pé. Boa leitura do lance, corta bem o passe. Eles ficam lá atrás no campo de defesa, chamando o adversário. Bola recuperada, valeu a pressão. Apita o árbitro, encerra o primeiro tempo. Por enquanto, tudo igual. 1-1. Caio, não sei você, mas eu achei que a atuação dele foi boa no primeiro tempo. Ele foi para a rede, Villani. Teve participação importante nesse empate parcial. Já mostrou que está ligado no jogo. Galera, eu vim aqui rapidinho só para avisar vocês, tá? Que eu estou organizando um torneio de FIFA aqui no canal. Então, se você quiser saber mais, o link tá na descrição do vídeo. E vai valer um prêmio de R$100 pro ganhador desse torneio, tá? Se você quiser saber como participar, clica no link aqui embaixo na descrição do vídeo que eu vou deixar aí para vocês entrarem, valeu? Apita o árbitro, começa o segundo tempo. Estádio El Libertador, vamos nessa. Corta e corta bem. Boa leitura do lance. Tenta abrir o jogo. Dá até para usar a bola. Arrepia a bola dali. Boa proteção da bola. Vai conduzindo para o ataque. Pode mandar na área, dali. Vem combate, ele protege. Tem opção no miolo. Veio fechada demais. O goleiro toca nela sobre o travessão. Vai ser escanteio.
Bateu, vem o escanteio na área. A zaga tira e cede o escanteio, vem mais perigo. Saiu o escanteio. Cruzamento perigoso, afasta dali a defesa. Pode vir o cruzamento dali. E entregou de presente. Olha a chance do contra-ataque. Vem com a bola no pé. Rouba limpo, sem pênalti na área de defesa. Distribuindo bons passes. Bom jogo. Vai descendo, ganha campo. Houve o desvio, eles ganham o arremesso. Subiu a placa, vai entrar sangue novo no time. Pode cruzar, tem espaço. O time toca bem a bola, vai mantendo a posse. Vem a bomba pra fora! Foi da força, Caio! Finalização muito forte e saiu raspando a trave. Levou muito perigo. Olha como eles tocam de pé em pé, não tem outro jeito, a defesa está fechada, falta espaço. Cruzou, na segunda trave. Nesse replay a gente vê como eles tiveram paciência para rodar a bola até encontrar o espaço. E aí ele ficou de cara pro gol, não tinha como errar. E agora muda tudo no jogo. Cheiro de vitória, Caio. Até dá para esboçar uma reação, Vilani, mas o adversário vai gastar o tempo, vai cozinhar o jogo. Vão descendo, ganhando o campo. A bola gira pelo gramado de pé em pé, eles tocam com paciência. Dá para cruzar dali. Tabela. De pé em pé, a bola vem tocada, esperando pelo espaço na marcação. De volta,
pode levantar da área. Corta a defesa na área. Todo mundo lá atrás, defendendo, esperando a chance do contra-ataque. Sobe a bandeira, impedimento confirmado. Vem substituição por aí, vitória parcial, o técnico decide renovar o fôlego do time para garantir o placar. Distribui, distribui bem, mais um passe certo. Tic-tac, tá acabando, o olho no relógio é para tentar o empate. Já avança para o campo inimigo. O time toca, quem tem a bola, duas, três opções para passe, eles vão de pé em pé. Ele protege, vai levando. Desarme na bola, preciso. Dá para encaixar o contra-ataque, quero ver. Na cadência, trocando passes, envolvendo o adversário. É só pim-pam-pum hoje. Estão muito bem mesmo, girando a bola até encontrar o espaço. Ainda pode ter surpresa, quero ver, finalzinho, olha só. Lá no alto, o relógio aponta, finalzinho, descendo para buscar o empate. Tem marcação, ele protege. Por aqui teremos mais 2 minutos de acréscimo. Conduz na moral para o ataque. Pode vir o cruzamento. Apita o árbitro. A torcida da casa vai embora de cabeça cheia. Vilani, foi uma atuação abaixo do padrão da equipe. A derrota é justa e a diferença no placar podia ter sido até maior. Gostei do que ele fez hoje, Caio. E você? A gente tem que elogiar a atuação de quem marca o gol da vitória, Vilani. Ele foi decisivo quando a chance apareceu. Muito obrigado por assistir o vídeo. Lembrando, caso você queira ver mais vídeos como esse, se inscreva no canal, ative o sininho. E eu também faço live lá na Twitch. Qualquer coisa, o link está na descrição ou procura lá, Alefon com 2 O no final. Beleza? Valeu!